Bonjour, monsieur, dame. Bonjour. Comment allez-vous? Alors, bien. Vous filmez quel est le produit ou nous aussi? Oui, oui. Non, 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 le produit. Oui, d'accord. Oh. Então, tem uma coisa de jeito? Poderiam dar um papel dos partidos até para ficar uma coisa disso. Olha, mais azeitonas. Azeitonas. Olá, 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 olá. La bella tomate, monsieur Damalé. Sim, on fait beaucoup l'argent ici, la France. La France, oh, beaucoup l'argent. Bonjour, monsieur, dame. Bonjour. Comment allez-vous? Bien. Bien, madame. Au revoir, à vous, 2 euros. Bonjour. Allez, belle tomate. Vous filmez quel est le produit ou nous aussi? Oui, oui. Non, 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 le produit. Oui, d'accord. Oh. Filma os produtos e não precisa de filmes de mim. Então, tem uma coisa de jeito? Poderiam dar um papel dos partidos até para ficar uma coisa disso. Olha, mais azeitonas. Azeitonas, Zília. É a tua. Tradição. Olha os filhos. Allez, monsieur, allez, allez. Monsieur, bonjour. Oh là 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 là. La bella tomate, monsieur, dame, allez. La bella tomate, qui rame, monsieur, dame. Allez, sale bibou. Sale bibou, monsieur, dame. Vous êtes majeur, les gars. Oh là là. É mais caro? Olha, qualquer dia também está farta. Viste? Não é abacate? É. O que mais? É o mercado mais. Não, continua. Não sei o que está lá abaixo. Até os vendes, quase todos, né? Depois, mas aquilo lá é diferente. Com aquele. Aquele não é nestas barrecas. Então vamos lá ver já. Anda. Não, peraí, vamos até lá embaixo. É outro para cima. É tudo igual. Isto deve ser como se estivesse a velharias. Às vezes é uma coisa. Feira da Alegria. É a Feira da Alegria aqui da zona. Olha lá esta menina. Olha lá esta boneca. É uma boneca antiga. E broche. Se até podes ver uma das coisas, se metes a borrifar. Está tudo mulher, aqui está tudo lixado. Olha lá. Está tudo. Vamos ver agora. Ah, mais bon là quand même. Tu as pris qu'elle l'a dans main, c'est un peu de jalousie. J'ai refusé 200 euros là, il voulait me faire acheter tout ça. Il vient pour un bouteille. Oui, là, je vous demande qu'un petit peu de la question.
pessoa. As pretas. €15 as colheres. 15, há umas 15, outras 16 euros. Sim, já tive umas. Isso é grosso demais, não é? Com a chuva não ajuda muito. Está a pessoa a recolher já as coisas. É a parte do chão. É a parte do desbarato. La France, oh, la France, viva la France, viva la France, viva la championnat, bientôt va commencer ici la France, nous on fait un peu l'argent, après on écrase la Roumanie, regardez tous, de la poubelle, tu français, non français, Roumanie, Roumanie, Portugal, Portugal, bravo, tout ici y'a pas problème, pas de problème, ici trouvez qu'est-ce que vous voulez ici, bien tous de la Portugal ici, la France, viva la France, thank you. Eu também. É vermelho, se não há problema em filmar, pode filmar o que quiser. Só os amigos, não sei quem, que não há problema. Como é que é? Domingo já, domingo abençoado? YouTube channel.
Agora deixaram me trazer a mercadoria para trás, é só rápido. Isso é só coisa também que eles acham aí no lixo, gajo, tem coisa bonita. Eu acho que vem para aí vender. A coisa, não é coisa que deu para estar a chitar, a coisa não vender, não vai deixar essa merda para trás. Esta é essa como tu gostas? Não, é destas. Não é dessas? Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel, higiênico, amarelo, cor de laranja. Cor de rosa, preto, azul. A artista anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um máscara. Se quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marivão. É esse foi um amigo, quem é que é? Esse não os conheço lá de mim. Conheço lá de mim. Conheço lá de mim. Mas até é calor. Olha aí, tantos cadeados ali, esse fica lá. Mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. É os prédios lá ao fundo. Até o cima, o que é que achas do passeio? Está frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Olha para ali, você vai para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris, vamos, Rafael. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.